Bom dia, meu povo! Bom dia, povo! Eu sou a Silvia. Eu, Cides. Somos do canal Caminhos de Kombi. Pois é, hoje viemos tomar uma tapioca deliciosa aqui em Anapu. Anapu, tapioquinha, né? Da Beth. Pensa na tapioquinha gostosa, hein? Gostosa. Alguém que passar aqui na 230. Saindo de Anapu aqui. Muito bom, muito gostoso. E hoje o nosso dia vai ser muito asfalto, se Deus quiser. Então vem com a gente nesses caminhos. Vem com a gente. O Alcides olhou ali para trás uma placa que ele não gosta. Vem de asfalto. Gente, aqui tem umas pirambeiras de pedra muito doidas. Nossa, é muito assim, diferente, oh, né? Deus. O fim do asfalto. É muito diferente a planície, né, daqui do Pará, relevo, né? Olha que a gente andou nas estradinhas aí pelo Brasil, mas aqui é bem diferente. Estamos rumo a... como que é o nome? Novo Repartimento. Pará. Vamos ver quanto asfalto não tem. No chão e 40 no asfalto. Aí a gente vai galopando desse jeito aí. Vai ficando aqui. Tá parecendo que estamos galopando. Hoje tem muito deslocamento, eu não vou filmar tanto de estrada, só uns pontos assim mais na estrada. Estrada boa demais, a gente filma menos um pouco. Não tá filmando como é que tá aqui, mas temos também um cheio de barro ali, ó. É, eu acho logo mais, ó. Mais na frente tem alguma coisa, ó. Pontinha de asfalto. O jeito que tava bem torto ali, eu acho que logo ali já é. Nossa. Hã? Vamos ver como é que tá pra frente. Acompanha aí, lá na frente tem mais terra. É, daqui já dá pra ver. Fazer.
bonito, bem cuidado. Temos para o almoço de hoje. Faz tempo que nós não comemos a carninha de boi, né? Vou fazer uma carninha na panela de pressão, frita na panela de pressão e arrozinho, uma saladinha. E só? Amanhã o que, que vai ter? Eu tô olhando uma coisa. Alguém conhece isso aqui?
Vocês conhecem, deixa embaixo aí. Amanhã eu vou mostrar pra vocês o que que é. No almoço de amanhã. Próximos vídeos aí. Almocinho de hoje, né? Uma carninha com arrozinho. Eu que eu peguei aqui um e coloquei um piqui. Ela não aguentou. Aí uma saladinha de tomate, né? É claro, né? Vamos almoçar agora, gente. Vamos pra comer? Almoço. Tá servidos? É simplesinho, mas tá fresquinho, tá tudo gostoso.